Senhor Jesus, nós te bendizemos pela oportunidade singela de deixarmos as nossas casas, de chegarmos até este lugar, de nos reunirmos, de botarmos toda a nossa mente, nossas energias psicológicas, espirituais, todo o foco dos nossos pensamentos e toda a vontade do nosso ser nesse momento comum, humano, de fé, que nos reúne e que carrega consigo a tua promessa de que se isto acontecesse sem ódio no nosso coração, sem amargura, sem raiva, sem antipatias, sem ressentimentos, sem que a nossa alma esteja em guerra uns com os outros ou contra outros, tu ali estarias no nosso meio, não importando o número. Tanto melhor quanto menor sejam os números, porque menos são as chances de desarmonia humana. Eu quero pedir que tu realizes essa promessa aqui entre nós, fazendo com que nós digamos de verdade: perdoa as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado aos nossos devedores. Para que nós entendamos de verdade que com relação à nossa esposa ou marido, nós somos herdeiros da mesma graça comum de vida e os nossos corações não podem viver em dissintonia nem em desamor. Que nós entendamos em relação aos nossos pais, em relação aos nossos filhos, em relação aos irmãos, em relação aos adversários, que o nosso coração não pode ter inimigos nem inimizades. Quem quiser que se torne nosso adversário, nós não somos satanazes de ninguém. E assim, limpa do nosso meio toda imundice espiritual, toda energia ruim, toda macumba na alma, e permite-nos oferecermos a ti um culto em espírito e em verdade. E dá que a tua palavra também chegue até nós e alimente a nossa fé com simplicidade e com singeleza de coração. É o que eu te peço, em teu nome, Senhor Jesus. Amém e amém. Gente boa de Deus, vamos abrir a escritura na segunda carta de Paulo aos Coríntios. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 4, do verso 7 em diante. Quero dizer que nós temos lugares aqui à frente, da terceira fileira para frente ainda há bastante espaço. Quem quer que chegue pode vir. Também gostaria de pedir algum irmão assim mais do cotidiano aqui do Caminho da Graça para ficar à porta encaminhando as pessoas, facilitando o acesso de quem chega e chega ou pela primeira vez ou chega ainda de maneira meio tímida, indicando esses lugares aqui à frente. Aliás, essa é uma coisa que nós havíamos combinado que se tornaria rotina entre nós num rodízio. É simples de ser feito. Eu peço que os que estavam incumbidos de assim o fazerem, no sentido de que não se esqueçam de que foi isso que nós acordamos, todos nós. Segundo aos Coríntios, capítulo 4, do verso 6 em diante, que diz assim: porque Deus que disse, de trevas resplandecerá luz, Ele mesmo resplandeceu em nossos corações para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. Temos, porém, este tesouro de termos o nosso
coração iluminado, termos a glória de Deus espelhando, espelhada e crescente em nós, temos essa manifestação de um mundo novo, como no Gênesis se diz, haja luz e houve luz, e temos essa criação de uma nova dimensão acontecendo em nós, pelo resplandecer nos nossos corações da iluminação do conhecimento de Deus na face de Cristo que a nós se revelou, temos, portanto, essa maravilha, este tesouro em vasos de barro, que são os nossos corpos, que é a nossa contingência de ser, seres ambíguos, ambivalentes, partidos, quebrados, que carregam uma psicose básica na essência, porque nem eu mesmo compreendo o meu próprio modo de agir, muitas vezes, porque o bem que tantas vezes eu quero fazer ou não faço, e o mal que eu repudio, eu me apanho em processo de o realizar, de modo que esse tesouro habita essa ambiguidade, essa contingência de fraqueza, ou como diz Paulo, esse corpo de morte, corpo de doença, corpo de fragilidade, corpo de mortalidade. Mas assim é, tão louco, tão desproporcional, tão aparentemente inadequado, para que a excelência do poder que pela nossa fraqueza se manifeste seja inequivocamente visto como poder de Deus e não nosso. É por isso que em todas as coisas nós experimentamos a força dessa ambivalência, a saber, como diz Paulo, em tudo somos atribulados, o vaso é de barro, em tudo somos atribulados. Porém, não angustiados, porque a riqueza do tesouro é a glória de Deus em nós. Paulo diz, em tudo somos perplexos, porque o barro, o vaso é de barro, ele é sujeito aos perplexismos, aos sustos desta existência. Mas ainda que nós em tudo sejamos perplexos, porém, em nada somos desanimados, porque o poder que nos habita é de Deus. Em tudo, porque o vaso é de barro, nós vivemos a experiência de sermos perseguidos, de sermos rejeitados, de não sermos enxergados, de não sermos discernidos, de não sermos afirmados. Porém, porque a riqueza do poder que habita em nós vem de Deus, ainda que perseguidos, não temos que nos assumir como desamparados, porque desamparados não estamos. Em tudo, porque o vaso é de barro, somos abatidos, sujeitos a abatimentos emocionais, abatimentos psicológicos, abatimentos físicos, abatimentos de tristezas, de decepções, de sustos. Porém, como o poder que em nós cresce, a glória que como riqueza foi em nós plantada, é de Deus, apesar de abatidos, nunca seremos destruídos, nunca. Porque o vaso é de barro, nós estamos sempre, sempre, sempre levando no corpo o morrer de Jesus, sempre levando em nós mesmos a experiência da cruz, para que também a sua vida, a vida de Jesus,
do poder que o ressuscitou de entre os mortos, se manifeste no nosso corpo, significando dizer não apenas na nossa carne, mas na nossa existência na presente ordem de coisas. Porque nós, que vivemos, somos sempre entregues à morte, porque o vaso é de barro, e somos sempre entregues à morte por causa de Jesus, porque Jesus, nos dias da sua carne, certamente foi desprezado e dele não fizemos caso, e ele mesmo disse que o discípulo não é maior do que o seu Senhor. De modo que nós que vivemos, somos sempre entregues à morte por causa de Jesus, para que também essa glória, que é ambivalente em relação ao vaso de barro, que de um lado morre e é frágil, de um outro lado experimente a vida de Jesus, a fim de que ela se manifeste por meio da nossa fraqueza e da nossa mortalidade. De modo que em nós opera a morte, disse Paulo, porque ele mesmo se entregava a essa tarefa desassombradamente de viver com essa radicalidade. E ele diz aos irmãos, para que em vós opere a vida. Tendo, porém, todos nós o mesmo espírito da fé, como está escrito: eu cri, por isso é que eu falei. Eu devo falar apenas aquilo que eu creio. E aquilo que eu creio, eu devo expressar com palavras, com atos, com a expressão histórica da minha consciência, com a minha atitude, com tudo que eu sou. Paulo diz: o vaso é de barro, o tesouro é de Deus. O vaso é frágil, experimenta perseguição, abatimento, perplexidade, ambivalências diversas, enquanto carrega indestrutibilidade dentro de si mesmo. E o Espírito que nos mantém vivos é esse que declara: eu cri, por isto é que eu falei. Também nós cremos, por isso é que também falamos, sabendo que aquele que ressuscitou ao Senhor Jesus, também nos ressuscitará com Jesus e nos apresentará convosco. Porque todas as coisas existem por amor de vós, apesar de serdes vasos de barro, abatíveis, perplexáveis, atribuláveis, angustiáveis, apesar de todos esses elementos, habita-nos a indestrutibilidade do poder de Deus e habita-nos esta fé que vive não por aquilo que a gente vê, mas se calca no invisível e se ampara no fato absolutamente inquestionável de que Deus ressuscitou a Jesus de entre os mortos. Sabendo nós que aquele que ressuscitou a Jesus também nos ressuscitará com Jesus e nos apresentará juntos, todos nós, porque todas as coisas existem por amor de nós. Todas as coisas existem por amor de nós, para que a graça de Deus, por amor de nós todos, para que a graça de Deus, multiplicando-se por amor de todos nós, torne abundantes as muitas ações de graças que todos aqueles que sejam beneficiados por essa nossa vidinha, que é como um vaso de barro, mas que extravasa a maravilha do poder de Deus e que prova a consciência de que nós somos fruto de um amor eterno,
ainda que estejamos provando esse amor nas contingências, nas ambiguidades, nas contradições, nos paradoxos desse tempo presente, onde nós somos uma síntese de infinito e de finito, de eternidade e de mortalidade, mas que mesmo em meio a isto, Deus vai tecendo em nós, com linhas incompreensíveis, com contornos muitas vezes indiscerníveis de imediato, enquanto Ele mesmo nos diz para que creiamos e aceitemos pela fé: o que eu faço tu não sabes agora, compreendê-lo-ás depois. Mas ainda assim, o nosso coração em fé, não por causa do que vemos, mas por causa do que sabemos no Espírito, arregimenta esperança e responde à vida com essa gratidão dos que se sabem objeto de todo o amor de Deus e, mais do que isso, dos que entendem que todas as coisas existentes, mesmo aquelas que foram criadas bilhões de anos antes de nós existirmos, existem por amor de nós, que temos consciência de sermos quem somos, que fomos feitos à imagem e semelhança de Deus, que carregamos esse poder do loop de voltarmos-nos sobre nós mesmos e dizermos eu, de dizermos nós, de dizermos eles, de dizermos tu para o eterno. Essa é uma riqueza que o universo fica em perplexidade acerca dela, que deixa anjos embasbacados no fato de que Deus depositou esse tesouro em vasinhos de mortalidade e que andam em fragilidade enquanto declaram: eu sei que todas as coisas existem por amor de nós. E por tal consciência, eles glorificam a graça de Deus, e a graça de Deus neles se multiplica, e pela multiplicação da graça de Deus neles, muitos são atingidos e afetados, o que faz subir um culto de gratidão invisível, constante e permanente diante do Senhor de todas as coisas. Aí Paulo prossegue, dizendo que quem tem essa consciência não desanima nunca. Você podia repetir comigo? Quem tem esta consciência não desanima nunca. Já imaginaram ter essa consciência? É porque na maioria das vezes, na melhor das hipóteses, nós temos apenas essa informação. Mas essa informação não se tornou consciência. A gente fala o que a gente não crê. A gente não diz honestamente como Paulo: eu cri, por isso é que eu falei. Mas quando isso se transforma numa consciência mesmo, concreta, como esse gasofiláceo de porcaria nenhuma, ó, tá se quebrando todo, já fizeram reparos, é um gasofiláceo de barro podre, mas é concreto. Quando eu tenho a consciência de que na minha fragilidade habita um tesouro que não é a merrequinha que entrou aqui, mas é um tesouro eterno, a primeira coisa que se instala em mim, quando isso deixa de ser conceito, teologia, doutrina, que não realiza nada, que serve apenas quando não está doendo, quando a gente está saudável, quando não há nenhum prognóstico de morte, de dor na nossa vida, quando não existe nada nos perturbando, quando não existem ameaças fatais ou perigosas nos acossando, aí essa coisa que a gente confessa sem crer de fato, que a gente canta
sem internalizar jamais, que a gente declara sem viver nunca, serve. Mas quando a existência carrega seus caprichos e traz tribulações, traz abatimentos, traz tristezas, traz perplexidades, traz sustos, os mais diversos, aí é que a gente fica sabendo se o que a gente fala tem correspondência com o que de fato a gente crê. Porque se a gente fala o que de fato a gente crê, então somos abatidos, mas não destruídos, somos chocados, perplexificados, mas não somos parados em nenhum processo, somos enfrentados com toda a tribulação em todas as coisas, mas não somos destruídos jamais. E a gente vai crescendo enquanto todas essas coisas acontecem, para irmos atingindo e mergulhando cada vez mais no nível de indestrutibilidade diante de Deus, enquanto nós mesmos reconhecemos a fragilidade, a temporalidade e a destrutibilidade da nossa manifestação de visibilidade histórica, porque este corpinho aqui é de morte, está morrendo, meu corpo está morrendo. Eis, porém, que eu vivo. Eu sou um espírito que tem um corpo. Eu não sou um corpo que carrega um espírito. Esse homem exterior, com essa cara que vocês veem aqui, está morrendo. Mas o homem que existe aqui dentro de mim está mais forte, vivo e rico dia a dia, em nome de Jesus. Nisto eu creio. É por isso que eu saio de casa e venho aqui falar. Porque se eu não cresse, eu não viria aqui falar. Eu sou homem demais para não querer enganar nem a mim mesmo e nem a vocês, meus irmãos. Mas porque eu creio, eu falo. Eu falo todo dia, eu falo o dia inteiro, eu falarei até o último dia da minha existência. Porque esse vasinho de barro é perecível, mas o tesouro que Deus fez habitar em mim é eterno. Quando a gente de fato tem essa consciência de que o nosso destino é o mesmo destino de Jesus, de que aquele que experimentou todas as lutas e ambiguidades na carne foi ressuscitado de entre os mortos e está assentado à destra de Deus, acima de todo poder, principado, potestade, nas alturas, e que Ele mesmo já nos assentou nele nas regiões celestiais, e que o meu destino está selado, e o meu destino é ser herdeiro de Deus e co-herdeiro de Cristo, é ser transformado em Jesus, é ser cristificado na eternidade. Por isso ele é o primogênito entre muitos irmãos, que o meu destino eterno é ser Cristo na eternidade em Deus. Quando isso entra em mim mesmo, nós não desanimamos por nada neste mundo. Repita comigo. Nós não desanimamos por nada neste mundo. Por isso não desanimamos. Pelo contrário, mesmo que o nosso homenzinho exterior se corrompa, adoeça, envelheça, se achaque, contudo, o nosso homem interior se renova de dia em dia. Eu criei, por isso é que eu falei.
Eu creio nisso aqui. Eu estou melhor hoje do que no dia que eu nasci. Eu estou melhor hoje do que quando eu era bem jovenzinho. Eu estou melhor hoje do que quando eu me converti aos 18 anos. Eu estou melhor hoje do que eu estive ontem ou semana passada. Porque o meu homem interior vai se renovando todo dia. Enquanto meu homem exterior envelhece, o meu homem interior se rejuvenesce em eternidade na glória de Deus todos os dias. Eu creio. Por isso é que eu falo, meus irmãos. Porque até mesmo aquilo que a gente chama de tribulações são coisas leves, são momentâneas. Nenhum de nós aqui carrega uma contingência corpórea ou psicológica que seja eterna. Se for físico, é temporário. Se for na carne, é momentâneo. Se for no tempo, tem hora para acabar. Quem tem essa consciência do tesouro habitando o vasinho de barro, não só não desanima, mas também não desanima, porque sabe que mesmo aquilo que em nós seja extremo desconforto hoje, é temporal. É leve. A coisa mais pesada que nos sobrevém ainda é leve. Por isso Paulo diz, porque a nossa leve e momentânea tribulação é leve, porque é no tempo e espaço, é momentânea, porque é no tempo e espaço. Não é para comparar, ela produz em nós eterno peso de glória. O que estabelece o contraditório. A tribulação espaço-temporal no corpo, na carne, é leve. A glória que ela produz é de um eterno peso. Ela é momentânea. Em contraposição ao que ela produz, que é eterno em glória. Eu criei. Por isso é que eu falei. Por isso, não dá para comparar qualquer que seja o significado de abatimento, tribulação, perplexidade, luta, irritação, cansaço, ou que você experimente como desconforto. Se a gente for pensar, se de fato nós deixarmos de sermos apenas gente que fala com a boca e não crê com o coração e passarmos a ser gente que só fala com a boca o que crê de fato com o coração e está disposto a carregar na vida como prática em si, nós vamos ver que o nosso coração ou mergulha num estado de gratidão total ou mergulha num estado de quebrantamento pela contradição. Porque se a gente de fato fala o que crê e crê o que fala, não dá para a gente ficar tão esboroávelzinho diante dos menores choques desta vida. De topadinhas, de desagrados, de bobaginhas, porque afinal, nós não estamos nem provando o significado do que seja tribulação. No máximo a gente experimenta significados de pequena chateação. Se a grande tribulação não é para comparar com aquilo que nos aguarda em glória, se a nossa leve e momentânea tribulação hoje não é para comparar com aquilo que ela produz como peso de eterno de glória em nós, por que que nós haveremos de nos entregar a tamanha contradição de um lado, confessarmos com a boca o que de fato nosso coração, se crê, não abraça como um fato mutante na nossa vida, na nossa consciência, na
continuidade no todo, na nossa existência. Por quê? Isso frequentemente acontece porque nós não estamos como a revelação da vida no Evangelho nos manda. O que que nos manda a palavra eterna de Deus? Não atentando nós nas coisas que se veem, mas sim atentando nas que se não veem. Porque as que se veem, minha gente boa de Deus, são temporais. E as que se não veem é que são eternas. Ora, aqui adiante Paulo diz, na mesma sequência, visto que andamos por fé e não pelo que vemos. Mas se a gente atentar nas coisas que se veem, as coisas que se veem não são as coisas da fé. As coisas da fé são as que se não veem. Porque se alguém vê algo, não precisa crer. Qual é a fé que eu preciso ter para admitir a existência desse gasofilácio? Qual? Qual é a fé que eu preciso ter para admitir que hoje é domingo, no Brasil, no Distrito Federal, às 7 horas e 35 minutos, 19 horas e 35 minutos. Todos aqui estão de acordo com esse fato de uma contabilidade cronológica inequívoca para nós, com variações de minutos, talvez. Isso não é um fato da fé. Fato da fé é o fato que se estabelece como um fato invisível. A fé é a certeza de coisas que se esperam e a firme convicção de fatos que se não veem. Para que eu e você nos tornemos pessoas para quem toda tribulação seja leve e momentânea, em quem toda tribulação apenas produza graça, glória, crescimento, é preciso que nós estejamos atentos não às coisas que se veem, mas sim às que se não veem, porque as que se veem são temporais e as que se não veem é que são eternas. Agora, se a gente se atola apenas nas coisas que se veem, que se contam, que se contabilizam, que se consegue, que se perde, se a gente vai se atolando nesse pantanal de emoções, de percepções imediatas, e de contradições, e de paradoxos, e de chateações, e de contraditórios, e se a nossa mente vai se tornando como uma topeira, cada vez mais indo para um subway do caminho, para o underground do caminho, ao invés de vir para as coisas sobremodo excelentes para as quais somos chamados, a gente mergulha no esgoto da vereda, atentando só para as coisas que se veem, que se contam, que se apalpam, que se verificam com os sentidos, que recebem prognósticos, diagnósticos, vereditos, sentenças, chateações, perturbações, irritações. Se a gente hipervaloriza o que os olhos nos veem, o que entra pelos nossos ouvidos, ou as histórias dos nossos desconfortos físicos, e se a gente se deixa escravizar por essas sensorialidades dessa presente ordem de coisas que é temporal, a gente as eterniza como fato em nós. E a gente perde a libertação da produção da consciência da glória, que é o que efetivamente nos desatola desse pantanal de paradoxos e de contradições nos quais a nossa existência acontece,
porque acontece contingenciada por um corpo de morte, cercado por um mundo de morte, no qual nascem e crescem cardos e abrolhos todos os dias e o tempo todo, e em cuja existência nós mesmos carregamos ambiguidade e contradição. Se a gente atenta só para as coisas que se veem, eu mato a possibilidade da fé no meu coração. A fé tem que em mim estabelecer a preeminência, a prevalência das coisas que se não veem. Porque as coisas que se veem são temporais. Mas as que se não veem é que são absolutamente eternas, meus irmãos e minhas irmãs. Aí Paulo diz, sabemos. E essa é uma segunda coisa que essa consciência de fé produz na gente. A primeira é que a gente não desanima mesmo. E não desanima se tiver essa visão do significado do tempo, espaço em comparação com a eternidade e com a glória, e se o nosso olhar está fixado nas coisas que não se veem e não nas que se não veem. A segunda coisa que essa consciência estabelece em nós é esse saber, essa gnosis espiritual que cresce na gente como algo concreto dia a dia, de que se esse nosso tabernáculozinho, essa tendinha, isso aqui é uma tenda. Eu estou aqui vestindo uma tendinha, mas eu sou um espírito eterno, vestido de uma tendinha, coberto de uma camisinha branquinha, na minha tendinha, com meu gorrinho. Sou uma tendinha. Sabemos que se a nossa casinha terrestre, deste tabernáculo, dessa tenda, se desfizer, e ele está se desfazendo, olha como ele cai para os lados, ó. Vai se desfazendo todo dia. Temos, da parte de Deus, um edifício, casa não feita por mãos humanas, nem gerada pelo sêmen do meu pai, pelos óvulos da minha mãe. Temos da parte de Deus uma habitação celestial eterna nos céus. E por isso, nesta tendinha, neste corpo de morte, nós gememos, eu gemo, aspirando por ser revestidos pela habitação celestial. Eu tenho a opção de não gemer pelas contradições do tempo presente, mas frente às contradições do tempo presente, gemer um gemido de esperança que chega diante de Deus como um cântico que invade os céus e que diz, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Realiza já, logo, a realidade celestial. O meu gemido é para ser absorvido pelo eterno. Não é para que o tempo se organize e o caos do inferno presente ganhe uma boa e razoável gestão. O meu coração quer o que é perfeito, o que é eterno, o que é glorioso, o que é amor absoluto, o que é consciência pura de amor em Deus, para mim e para todos os homens. Eu não estou satisfeito em ser apenas um sobrevivente planetário. Eu quero experimentar a plenitude
virtude de Deus em mim, que é a minha vocação, é tornar-me um Cristo, em Deus eternamente. Por isso, neste tabernáculo, gememos aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Se, todavia, formos encontrados vestidos com a justiça de Jesus e da fé, e não nus. Pois, na verdade, os que estamos neste tabernáculo, nessa tendinha, nesse corpo de morte, vivendo essa contingência, gememos angustiados. Não por querermos ser despidos, não por uma vontade de morrer, mas ao contrário, nós queremos é viver. Nós gememos angustiados não para sermos dissolvidos, não para sermos despidos. Gememos angustiados desejando ser revestidos do que é eterno, para que isto aqui que é mortal seja absorvido pela vida. Imagine o que você aprecia muito no tempo presente. Eu encontro toda hora um bocado de gente que diz: ai, meu Deus, Senhor Jesus, não me leva sob hipótese nenhuma. Até que eu faça mais isso, faça aquilo. Eu queria fazer uma viagem para o Taj Mahal. Eu queria Machu Picchu. Eu queria fazer um safári na África. Eu tinha vontade de comer trufas brancas em Veneza. Ai, Senhor, não me leva ainda sob hipótese nenhuma. Eu não atravessei do mar Adriático para o mar Egeu. Ah, eu não fiz uma viagem de cruzeiro pela costa brasileira. Aí você fica ouvindo os motivos das pessoas. Os mais nobres: ao Senhor, eu queria ver os meus netinhos casando. Aleluia, eu também. Mas absolutamente nada que me faça pedir a Deus para ele adiar um minuto a realização da eternidade e da glória na minha vida, porque eu não tenho nenhum poder de cuidar dos meus netinhos, mas aquele que me eterniza tem. Tem. Eu não quero atrapalhar a vida dos meus netinhos. Às vezes convém que você vá para ficar melhor para eles. Excesso de cuidado faz mal. Excesso de carinho, de capricho, disso, daquilo, embabaca o netinho. Às vezes Deus leva antes para salvar os netinhos. No fim, a gente vai ver que só há desgraça na inconsciência. Mas eu fico vendo toda hora pessoas que, em razão do que supostamente apreciam, têm um verdadeiro pânico da glória de Deus. É pânico da glória. Na realidade, nós crentes sofremos de pânico da glória de Deus. E o cara arranja pretextos aqui. Ah, e são piedosos os pretextos. Porque, na realidade, se o que a gente diz que crê e aquilo que a gente fala e enche a boca para falar fosse aquilo no que de fato crêssemos, nós carregaríamos em nós com consciência esse gemido angustiado, não por queremos ser despidos, mas por queremos ser revestidos
absorvidos pelo eterno, para que o mortal seja absorvido, sugado, chupado, engolido pela vida. Ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isto, outorgando-nos o penhor do Espírito Santo. O Espírito Santo em mim não é para eu falar em línguas. Tem gente que diz, ah, Deus deu o Espírito Santo para o crente falar em línguas. Não imaginaram que coisa mais patética? Deus dá o Espírito Santo para o cara ficar olhando os cantos, barachaia. Também, mas isso é um pirulito. Isso é uma jujubinha. O Espírito Santo é um penhor, é a garantia em mim dessa minha vocação eterna em glória, que ninguém vai poder dissolver nem quebrar. Seria o mesmo que ter o poder de arrancar o Espírito Santo de mim, seria o mesmo que possuir o poder de me descelar do selo de Deus, da chancela divina. E não há nem no céu e nem na terra, nem debaixo da terra e nem em nenhuma dimensão, nenhum poder com capacidade de me descelar em Deus. Não há. O Espírito Santo é esse penhor, essa garantia de que tudo isto que eu confesso com a boca e digo que creio no coração é fato. De que as coisas que eu não vejo com os meus olhos, mas vejo com a minha fé, são as eternas. E é para elas que eu estou indo e é nelas que eu serei absorvido para sempre. Entretanto, estamos em plena confiança, diz Paulo, preferindo deixar o corpo e habitar com o Senhor quando chegar o dia, quando chegar a hora. Mas é claro, só um idiota pensaria diferente, ou somente alguém que diz com a boca uma coisa, mas no coração nunca creu nelas de fato. Porque se de fato eu creio naquilo que eu confesso com a boca, quando esse dia chega, não me apanha com a angústia de não ir, me apanha é com aquele gemido de vontade, não de ser desvestido, mas de ser revestido, absorvido em Deus, para que a minha mortalidade dê logo lugar à imperecibilidade, à completude e à satisfação absoluta do meu espírito, tornando-me eu um Cristo, em Deus. Porque essa é a minha vocação e a sua também, meu irmão. Você não evoluiu para se tornar o homem pós-moderno. Você tem um chamado para se tornar Cristo, em Deus. Qualquer coisa menor do que essa é ainda chamado de hominídeos e de símios espertos. Mas não passa disso. Agora, quando essa consciência também se instala em nós, uma terceira coisa acontece. Surge na gente uma percepção extraordinária sobre o significado responsável de ser e de viver esta existência. Uma vez que isso entra em nós e faça parte do nosso ser, a nossa vida ganha responsabilidade, ganha responsividade, busca um alinhamento de coerência, de resposta, de significado equivalente entre aquilo que eu digo crer e aquilo ao que eu me dedico nesta vida. Por isso Paulo diz, é por isso que também nos esforçamos, quer presentes, quer ausentes, quer no corpo, quer fora do corpo, para sermos agradáveis a Deus. Porque importa
que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo mortal, da existência presente. Então, quando eu tomo essa consciência, viver a presente existência não é um acontecimento de quem vai largando as partes, desprezando o que acontece no tempo e espaço, ao contrário, conquanto o vaso seja de barro, mas ele está habitado por um tesouro, conquanto ele seja ambíguo, ambivalente, paradoxal, ele tem conteúdos de um poder de uma eternidade, da glória de Deus implantada no ser, no âmago de quem nós somos, de tão modo que o que em nós prevalece deve ser a consciência do chamado eterno. E se é a consciência do chamado eterno que em nós prevalece, isso eterniza a nossa vida no tempo. Não é porque a minha carne é mortal e eu estou morrendo que eu me entrego à bagaça de qualquer forma de existência. Ao contrário, eu estou morrendo mais do que vivo todos os dias. E tanto mais quanto eu esteja morrendo, mais eu quero caminhar no sentido de que a eternidade ganhe densidade dentro de mim. Eu sou um ser eterno já hoje. Aquele que crer em mim, disse Jesus, não entra em juízo, já passou da morte para a vida, já está habitado pela eternidade, como Jesus disse, orando, Pai, para que eu esteja em ti, tu em mim, e eles em nós. Ou como Jesus disse no reverso dessa moeda, aquele que crê em mim e guarda a minha palavra, ele disse, eu e o Pai viremos para ele e faremos nele morada, de modo que tanto faz se é o Pai e o Filho em mim, ou se somos todos nós nele, é tudo a mesma coisa. O que importa é essa confusão do eterno na nossa temporalidade e de nós que somos seres do tempo e da eternidade, mergulhados já agora em Deus e na própria eternidade, deixando que isso cresça como consciência mais e mais e dia a dia em nós. Esse é o único caminho que conduz para a glória, meus irmãos. Qualquer outra coisa é engano. Agora, isso gera uma consciência responsável no tempo presente. Paulo diz, por isso também nos esforçamos para lhes ser agradáveis, porque importa que todos nós que estamos aqui, todos os que me ouvem pela TV, todos os que existem no planeta, todos os que existiram e todos os que existirão, e todos os que dizem que são de Jesus e que fazem essa confissão de fé, que dizem eu falei porque eu crio porque eu falei, esses mais do que quaisquer outros, importa que compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um de nós receba segundo o bem ou o mal que tiver feito no tempo presente, na utilização da sua própria temporalidade. Cada ato meu no tempo tece dimensões da eternidade. Repita isso comigo. Cada ato meu no tempo tece dimensões da eternidade. Mais uma vez. Cada ato meu no tempo tece dimensões da eternidade. E dentre essas dimensões de eternidade que surge em nós, surge também a consciência do significado da nossa vida aqui como tendo um vínculo profundo com a encarnação da palavra de Deus no tempo presente. De nos tornarmos um evangelho vivo, como Paulo
já tinha dito anteriormente aqui no capítulo 3, nos tornarmos cartas vivas, evangelhos vivos, capítulos novos da graça de Deus sendo escritos com carne, com sangue, com suor, com as nossas caras, onde nós somos personagens de um evangelho que não acaba nunca. E assim, conhecendo o temor do Senhor, conhecendo o significado de que a nossa fé, que carrega essa confissão, que diz que crê e por isso fala, e que anuncia tudo que anuncia, tem implicações, pois todos compareceremos perante o tribunal de Cristo. Assim, com essa consciência, conhecendo o temor do Senhor, persuadimos os homens. Lá no fundo do coração, me responda, por que que você acha que até na própria percepção de alguns eu vivo praticamente essa obsessão de anunciar o evangelho, como algumas pessoas já me falaram, ou já me deram a entender, em muitas fases da minha vida, que eu tinha quase que uma compulsividade por falar de Jesus. Lá no fundo do seu coração, por que que você acha que eu carrego dentro de mim essa vontade tão compulsiva de falar de Jesus? Eu não estou querendo construir para mim um nome, eu não quero bustos, eu não quero monumentos, eu não espero moções, eu não quero ser nome de rua, eu não quero ser porcaria nenhuma. Se eu tivesse ambições da presente ordem de coisas, eu não me dedicaria à mais inferior de todas elas em relação a conquistar aquilo que o mundo e os homens chamam de glória, sucesso e conquista. Eu me dedicaria logo àquelas que são esmagadoramente as mais preeminentes, porque a minha escolha é essa, então. É porque uma vez, e eu falo só de mim aqui, que eu conheci o temor do Senhor, surgiu dentro de mim uma consciência sobre o meu significado planetário na humanidade. Eu estou caminhando para essa glória, mas enquanto eu estou neste mundo, eu também estou aqui para persuadir homens, para persuadir consciências, na esperança de que os homens nos reconheçam, assim como nós somos conhecidos por Deus, nas nossas motivações, que outros também conheçam que as nossas motivações são exclusivamente essas, porque na hora em que eles reconhecem que a nossa motivação é exclusivamente essa, ou eles morrem de pena da nossa loucura, ou eles ficam constrangidos pela nossa lucidez e se convertem. Assim, persuadimos os homens. Paulo diz no verso 12, não nos recomendamos novamente a vós outros como se estivéssemos fazendo propaganda de nós. Pelo contrário, damo-vos ensejo a vos gloriardes por nossa causa, por causa da nossa loucura, por causa da veemência e da visceralidade do compromisso com esse chamado, para que também vós o tenhais e tenhais com que responder aos que se gloriam na aparência e não no coração, porque o nosso chamado é para nos gloriarmos nas coisas do coração e da eternidade, não nas coisas da aparência. E Paulo estava dizendo, eu tenho feito com que a minha vida seja um motivo para que vocês se gloriem naquilo que seja a prioridade da riqueza do coração, porque olhando para mim vocês estão vendo um ser humano que está dando prioridade para as riquezas do coração e não para as riquezas passageiras da temporalidade. E aí ele fala de si mesmo outra vez, porque se enlouquecemos, é para Deus que surtamos. E se conservamos o juízo, é para vocês.
De modo que quando a gente entra nessa dimensão, você entra numa vida que existe entre a loucura do eterno e a sobriedade de uma vida que se mantém sóbria e ajuizada todo dia para persuadir outros na direção da loucura eterna. Isso acontece por uma quinta razão. Quando essa consciência toma conta de nós, ela gera na gente uma moção existencial, um movimento, uma propulsão interior diarreica. É uma diarreia existencial que nos põe a caminho. Paulo diz, pois o amor de Cristo nos constrange, que é uma palavra grega para descrever crise de diarreia. É um constrangimento mesmo, né? Quando o negócio bate nas vísceras, meu amigo, eu nunca vi ninguém desobedecer uma diarreia. Você já viu? Você é aquele cara assim que nem Buda, nem Siddhartha, som do frio assim. O senhor quer ir até a latrina? Não. Eu vou ficar mais 10 anos aqui assim. Tá bom? Eu vou contar uma história sem contar um santo, quem foi. Vocês vejam o poder de um constrangimento. Um presidente da república chegou na minha casa. Aí, conversando comigo para lá e para cá, só estávamos nós dois em casa, de repente ele foi ficando assim meio branco. Aí ele falou, reverendo, onde é o seu toalete? Aí eu falei, o mais próximo é esse aqui, embaixo da escada aqui da sala. Aí o homem foi lá. Eu pensei que ele tinha que fazer um número um básico, né? Assim, um xixizinho rápido. Aí vai, 5 minutos. Foi, eita, xixi longo. 10 minutos. Eu digo, meu Deus, ele... A Caesb veio com ele, né? Aí vai, 15. Nada do homem sair, 20. Aí eu comecei, ele infartou no meu banheiro. Morte súbita, o que que foi? 25, 30. Aí eu fui lá, né? Meia hora. Metade de uma hora. Quase um tempo inteiro de jogo de futebol. Já pensaram o que que é isso? Num xixi? Ou mesmo que fosse numa caquinha? Aí eu fui lá, digo... Bati na porta, falei, o senhor está bem? Ele, ô reverendo, estou muito bem, muito bem, muito bem, muito obrigado. Aí eu falei, tá bom. Aí esperei mais 5 minutos, mais outros 5. Fui lá fora, dei uma volta na casa, tinha um laguinho atrás da casa, lá onde eu morava nesse lugar, eu fui lá, me espreguicei. Era umas 6 da tarde, fiquei vendo o sol se pôr, olhava para lá e nada, porta fechada. Aí lá volto eu, aí voltei, de repente eu sinto aquela mão aqui. Reverendo, muito obrigado por tudo, eu estou indo embora, a gente se fala depois, Deus o abençoe. Tchau, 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 pá, entrou no carro e zé. Aí eu falei, poxa, o que será que aconteceu? Aí eu fui lá, né? Meus amigos, era aquele vaso sanitário com papel higiênico todo molhado lá para dentro e o bichinho se sujou, o negócio esparramou, foi uma coisa horrível. Ele deve ter tirado a própria cueca para ir fazer asepsia. Eu não quero nem imaginar o que aconteceu ali dentro. Agora imagina, o cara acostumado com os protocolos de presidência da república, contando os minutos, para lá e para cá, na hora que bate a diarreia, o constrangimento, ele lá quer saber o que estão pensando lá fora, ele tira a cueca, ele faz qualquer negócio, ele arranca a meia.
ele entope o vaso e depois sai e só diz tchau, tchau, foi um prazer. Ai, ó, deixa eu ir para casa, porque eu sei lá o que está vindo por aí, né? Pode ter sido só o primeiro ato. Paulo diz que o amor de Cristo é uma diarreia na gente. Quando essa consciência da eternidade entra na gente, minha gente, nós somos possuídos pelo poder diarreico do amor de Cristo. Tem nada a ver com lei, nem com medo do inferno, nem com juízo, nem com prêmio, nem com galardão. A gente é o que a gente é por essa compulsão visceral do amor de Deus em nós. É um constrangimento nas vísceras. Você obedece sem relutância. Você corre na direção do trono, literalmente. Corre! A vocação é natural. E Paulo disse, olha, quando a diarreia divina bater, vocês vão correr para o trono. Ninguém vai ter mais dúvidas. Ah, Senhor, deixa eu primeiro chupar um sorvete. O cara não quer nem saber de sexo, ele não quer saber de nada, ele quer ir pro trono. Essa é a imagem tão visceral do que essa consciência eterna produz em nós. Ela gera esse constrangimento, pois o amor de Cristo nos constrange julgando nós isto. Um morreu por todo, logo todos morreram, para que aqueles que vivem não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Assim, que daqui por diante, a ninguém conhecemos mais segundo a carne. Ele prossegue e nos diz a sexta coisa que essa consciência da eternidade gera em nós. Ela tira de nós aquela animalidade que se relaciona baseado na carne. Paulo diz, daqui para frente eu não conheço mais ninguém segundo a carne. Eu só conheço no Espírito. Ele diz, a Cristo, eu não tenho mais relação com o Cristo histórico, com o Cristo estudável, com o Cristo doutrinável, com o Cristo narrável. Eu agora tenho uma relação profunda com o Cristo eterno, no qual eu vivo e que vive em mim. De modo que Jesus, segundo a carne, como informação, eu a apreendi, a entendi, a discerni, apenas para que agora eu esteja mergulhado nele no Espírito, para que capítulos de um Evangelho eterno sejam escritos me tendo como personagem todo dia, vivendo em Deus. Mas também, ele começa dizendo, a ninguém eu conheço mais segundo a carne. Porque quando o olhar da eternidade entra em nós, a gente perde esse olhar da carnalidade das aparências. De olhar para quem é bonitinho, para quem é feinho, para quem é muito inteligente, para quem não o seja, para o culto, para o inculto, para o que tenha, para o que não tenha, para aquele que nos adulhe ou nos agrade, ou desprezar aquele que nos seja desagradável ou cansativo no relacionamento no que diz respeito a ajudá-lo, a ensiná-lo, a encaminhá-lo. Quando essa consciência entra na gente, nós não conhecemos mais a ninguém segundo a carne. A carne vê a estética, a carne quer compensações, a carne quer obediência quando nós nos sentimos superiores. A carne quer subserviência quando a gente tem poder. A carne quer, às vezes, extravagância em relação ao outro. A carne quer
relacionar-se com base nos critérios do capricho, ou da veneta, ou da simpatia, ou desrelacionarmos-nos em relação à antipatia. Mas quando a eternidade entre nós, uma coisa que ela realiza é que o olhar da eternidade não permite que sobreviva na gente o olhar da carne. Pode ser a pessoa mais detestável, se o olhar da eternidade estiver em você, você começa a olhar, você começa a dizer, escuta, foi o diabo que criou essa criatura? Ou foi o meu pai que está nos céus? Ele pode ter se corrompido como se corrompeu, mas a origem dele qual é? E você discerne que o ser humano mais endiabrado ainda assim teve uma origem divina. Isso muda tudo no seu olhar. O burro teve uma origem divina. O idiota teve uma origem divina. O insensato teve uma origem divina. O diabo teve uma origem divina. Por que que os homens não podem ter tido todos uma origem divina? Isso muda todo o nosso olhar. Todo o nosso olhar. E Paulo conclui com aquilo que a gente só relaciona a se converter, no verso 17. E assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram novas. Em geral, é isso que a gente imagina que acontece no início da nossa conversão. O cara levanta a mão, é batizado, aí é... O pastor cita para ele, eis que se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que tudo se fez novo. Significando dizer que se ele dançava, ele não dança mais. Se ela se pintava, ela não se pinta mais. Se ele jogava bola, agora ele vai se obrigar a se tornar um perna de pau, um pereba, por amor de Deus, a Deus. Que se ela bailava, não baila mais. Que se ele jogava uma capoeira, ele não joga mais. Que se ele era um ótimo aluno, ele vai entrar assim no hall da mediocridade santificada, por amor a Deus, em humildade, para ser um bom crente. Como em geral nos é ensinado. Vai trocar o guarda-roupa, vai se vestir à la brega, da pior maneira possível, vai perder todo o senso estético, vai quebrar todos os seus DVDs, só vai gostar de música estilo Cassiane. Nada contra a bichinha. Só estou falando que é uma obrigação religiosa. Não ouve mais música do mundo, porque ele virou uma nova criatura. Deve ser uma criatura idiota, né? Um novo idiota na praça. Eis que tudo se fez novo e feio. E horrível. As coisas antigas passaram. Tudo que foi bom gosto, tudo que era apreciável, agora não pode mais e agora tudo se fez novo. Eu mergulhei no mundo brega dos crentes. Sou evangélico. Aleluia. É. Agora, o que Paulo está dizendo, gente, não tem nada a ver com essa feiura. O que Paulo está dizendo é se essa consciência entrou em nós... Se o vaso de barro habitado pelo tesouro é esse
vaso que, por ser vaso, experimenta tribulação, abatimento, perplexidade, tristeza, por carregar um tesouro, ele é indestrutível, ele é não desanimável, ele é não esboroável no seu interior. Por ser um vaso de barro, ele se corrompe no mundo exterior, ele está morrendo, ele é perecível, mas no homem interior ele se renova de dia em dia. E a certeza que ele tem disso o mantém nunca desanimado em coisa alguma, em tempo algum, carregando a consideração que nasce na mente dele por ele atentar nas coisas que se veem, não nas que se não veem, sabendo ele que quando essa tendinha da presente ordem de coisas se desfizer, ele tem um edifício eterno nos céus, carregando ele esse gemido de esperança que não pede para morrer, mas que anseia pela plenitude do viver. E tendo também como consciência essa certeza absoluta de que toda essa percepção traz um novo olhar, produz responsabilidade da gente no tempo presente, com os nossos atos, no tempo e espaço, coloca no nosso coração essa vontade, essa propulsão, essa compulsão de persuadir os homens, nos faz morrer e viver pela motivação de um constrangimento profundo do amor de Deus em nós, que não nos dá alternativa, não nos põe no caminho do questionamento, mas da obediência compulsiva ao mandamento pela alegria da glória. O que também altera a nossa percepção, faz com que a gente já não conheça mais nem a Cristo segundo a carne, nem mais a homem nenhum segundo a carne. A gente está sempre olhando as essências divinas de todas as coisas. E assim, e assim, e assim, se for assim, se assim for, e se alguém assim em Cristo estiver, ele é uma nova criação. É um ser alienígena no planeta. É totalmente ele. O planeta Terra não aguenta seres humanos assim. E se só houvesse seres humanos com essa consciência, o planeta Terra não estaria na situação desgraçada na qual ele se tornou pelas forças diabólicas desse mundo. O mundo não aguenta seres assim. Haveria uma invasão de alienígenas. É uma nova criação, é uma nova geração. É um novo homem, um novo ser. Imaginem só, esse estado de mente instalado mesmo em nós produz o que, senão gente absolutamente revolucionária, alienígena, ultraplanetária. E esse tipo de consciência presente em nós cria uma invasão alienígena do amor de Deus no mundo. E assim, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas do velho homem, dos valores da morte, das apreciações da vaidade, já passaram. Eis que tudo se fez, se faz, se fará, todo dia, dia a dia, mais e mais, novo, novo, novo e novo. Again, again. And again, vamos ficar em pé, em nome de Jesus. Vamos dar as nossas mãos. Todos nós. E vamos orar. Senhor Jesus, obrigado
porque tu fizeste habitar este tesouro, essa consciência eterna, em vasinhos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Porque nós, de nós mesmos, uma vez atribulados, destruídos, uma vez perplexos, arrebentados, uma vez abatidos, perpetuamente feridos e falidos, nós, carregando em nós qualquer que seja o morrer, morremos. Nós, de nós mesmos, desanimamos sempre. Entregues a nós próprios, somos apenas negatividade em essência. Quando não surtamos de megalomania, estamos mergulhados em depressividade, não temos nunca o equilíbrio da consciência eterna em nós. Nós, de nós mesmos, somos esmagados por aquilo que é leve e momentâneo, mas que, não tendo a reciprocidade da eternidade dentro de nós, se torna pesado, esmagador, insuportável e acachapante. Nós, de nós mesmos, quando esse nosso tabernáculo terrestre começa a se desfazer, a gente começa a querer enchê-lo de botox, de angústias botocadas dentro da gente, porque nós estamos partindo e não queremos admitir que a vida passa. Nós, entregues a nós mesmos, ficamos o tempo todo olhando para o espelho, contemplando a nossa face natural que se desvanece, porque não temos a alternativa de nos voltarmos não para o espelho, mas para a face de Cristo, que nos transforma na sua imagem todos os dias, de glória em glória. Nós, entregues a nós mesmos, só temos os constrangimentos da moral, ou do medo, ou da vergonha, ou das ambições. Dedicamos as nossas vidas às causas do nada, que vão do prato à boca e à latrina, da latrina ao prato, à boca e à latrina. E não carregamos em nós a missão eterna de persuadirmos os homens. Mas quando a excelência do poder que nos habita é aquele que vem de Deus, então nos tornamos indestrutíveis. Então, cremos e falamos. Então, tudo que seja humanamente insuportável se torna leve e momentâneo, porque nós já somos gente da eternidade e que já contemplam o peso da glória que nos aguarda. Quando cansamos, adoecemos, envelhecemos, contemplamos o edifício eterno. Quando choramos, não choramos por causa da morte, mas esperando sermos absorvidos pela plenitude da vida. E andamos não pelo que vemos, mas pelo que não vemos. E sabemos que a vida neste mundo carrega significado, porque para cada ato nosso no tempo corresponde a significados eternos para nós. E assim persuadimos os homens. E assim temos o olhar transmudado e não vemos mais a vida segundo a carne, mas segundo o ponto de vista da eternidade. E assim, estando em Cristo, e só assim se pode de fato estar em Cristo, e provar o que seja estar em Cristo, e gozar o que seja estar em Cristo, nos tornamos nova criação, nova criatura. O casulo velho passou. As compreensões, os conceitos, os enganos, os entraves, os aprisionamentos do passado, no passado ficaram.
Eis que tudo se fez novo dentro de nós. E esse vasinho de barro agora está habitado por um tesouro eterno e excelente. Eu peço que tu faças essa consciência nos habitar, para que nós nos tornemos imbatíveis no teu amor neste mundo. Para o louvor da tua glória, sabendo nós isto, que a excelência desse poder vem de Deus e não de nós. Em nome de Jesus, que nos ensinou a orar dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E que o amor de Deus, que nos constrange, e que a graça de Jesus, que nos fascina, e que o poder do Espírito Santo, que nos apenhora para a eternidade, estejam sobre todos nós e sobre todo o povo de Deus, agora e para todo sempre. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém.